É muito grave, senhor presidente, o que ocorre no estado. O Piauí hoje virou um cemitério de obras inacabadas. Eu vou citar aqui apenas algumas. O Centro de Convenções de Teresina foi destruído, já existia um centro de convenções para ser construído outro em seu lugar. Recebe recursos do Ministério do Turismo e está lá abandonado. O Parque Puticabana, orgulho do ex-senador e governador Alberto Silva, a reforma do Hospital Getúlio Vargas. Em Luzilândia, a ponte sobre o Rio Parnaíba. Em Uruçuí, a ponte também sobre o Rio Parnaíba. Em Lesbão Veloso e em Floriano, terminal rodoviário. O aeroporto de São Raimundo Nonato, que o senador Suplicy certa vez declarou aqui que era internacional e que recebia voos diários vindo de Petrolina, continua uma obra inacabada sem receber sequer um voo comercial. O chamado Aeroporto Internacional de Parnaíba, inaugurado por Sua Excelência, ainda hoje não funciona e não há iluminação noturna. O aeroporto de Floriano foi destruído, existente desde a década de 40, e Floriano está sem condições de pouso e decolagem porque o governo destruiu o aeroporto existente. A rodovia 130, Piauí 130, de Palmeirais Amarante. A 305, ligando Caraúba do Piauí a Caxingó até BR-343. A rodovia 221, entre Alto Longá e Altos. A urbanização da Orla de Atalaia. O asfaltamento da litorânea.